gente já vimos a casinha, né? Que ficamos ficar por essa noite aqui em Oride. E fomos no mercado para comprar nosso almojanta de hoje. Aqui a gente viu que os preços são bem melhores, pelo que parece, comparado do que a Albânia. E como a gente tava com muita fome, muito mole mesmo, porque a gente só comeu o pão da Capitu até agora, a gente comprou 4 bananas por um preço de, acho que foi 3 reais. Então deu super certo, porque aqui na Europa é mais caro a banana e dá pra sustentar até a gente fazer a comida. Sem ar. Nosso primeiro dia aqui. Só tá turistante. Detalhe, detalhe. Olha aqui. Isso é a primavera. Olha que lindo. E aqui tá frio. A gente saiu do calor de 20 graus. Estamos aqui silenciosamente. Aqui tá dizendo que é só cidadãos e... vai para um hotel. É. Vamos para esse hotel. Vamos. Estamos aqui na cidade velha de Oride. Aqui atrás de nós temos um teatro romano. Lá em cima é a fortaleza de Oride. Daqui a pouquinho a gente vai estar lá. Um negócio que ninguém mostra. Isso a Globo não mostra. Vocês estão preparados? Olha o estilo do Bentinho, gente. É assim que o Bentinho manda. Calça mega confortável. Quentinha. Meia, quentinha. É com tênis assim, ó, em cima da calça, meia. É assim. Esse é o estilo do Bentinho e quando a gente anda, todo mundo olha pra gente, né? A gente já tem cara de não macedonês. É utilizado como foto turística daqui de Oride. É a mais famosa, né? São Clemente. E aqui é um monastério. E aí aqui tem as ruínas também, né? Aqui, ó. Bem legal. Parte histórica bem te encontra. Então, tá rolando uma missa aqui. A gente decidiu não entrar no momento. Mas confirmamos. Ela foi uma igreja cristã ortodoxa do século 9 até o século 15, e aí a partir do século 15 ela se tornou muçulmana, né? Eles transformaram ela numa mesquita, e aí só depois da Guerra dos Balcãs, no início do século 20, quando o Império Otomano caiu, no período que ele parou de dominar essa região aqui, que essa igreja voltou a ser cristã, e recentemente eles fizeram uma reforma. E ela tá assim, ó. Cara que indicou pra gente
falou que aqui teria essas bacias, eu não sei o que tem, esses lugares que é onde as pessoas fazem batismo. Batistery. Batistery. Olha que louco esses mosaicos, cara. Daqui dá pra ver que tem uma escadinha e a pessoa desceu na escadinha e se batizava. Porque é daquele batismo que a pessoa se molha mesmo, sabe? Não molha só a cabeça. Pelo menos eu fui batizada na igreja católica, que não é ortodoxa, né? Apostólica romana. E as pessoas molham só a cabeça do neném ou da pessoa, né? Tipo, só molha um pouquinho ali dentro da igreja mesmo, numa bacia grande. Aqui não, aqui tipo nadar, não. Nadar não, né? Entrar na água. Tá vendo esse símbolo aí no chão? Então, antes que você pense que é um símbolo nazista, a suástica é um símbolo religioso bem antigo e bem conhecido já há muitos séculos. Gente, quanto dinheiro? A gente não tomou café ainda. Será que é pecado? Ai, como eu queria ser um gatinho agora. Depois de uma longa subida. Entramos. Estamos na fortaleza aqui da cidade de Campinas. Disseram que teria que pagar 80 dinars para entrar aqui. Isso dá mais ou menos uns 8 reais. Mas a gente passou na porta de entrada e entrou na primeira esquina aqui da rua. Virou a primeira esquina aqui, que daria nessa parte superior. Ninguém nos abordou, ninguém falou nada. Pelo menos até o momento. E tamo aqui, pô. Tamo aqui. Chegou um senhor que perguntou de onde a gente era, né? A gente falou que era do Brasil e tal. Aí ele falou assim, eu posso contar a história daqui pra vocês. A gente ficou super feliz e aceitou. E até perguntou se poderia filmar. Ele disse que sim. E a partir do momento que ele disse que sim, ele falou assim, mas quanto que vocês vão pagar por isso? Por isso a gente não quer dinheiro, porque a gente é mochileiro. Como vocês sabem, a gente faz viagem extremamente longa. Então assim, a gente não tem o dinheiro contado, né? Aí, ele pegou e falou assim, achou estranho, e falou que a gente poderia comprar um café ou qualquer outra coisa. Detalhe, a gente não tomou café ainda. E ele começou a perguntar, questionar, e querendo que a gente pague alguma coisa pela história, e não falou nada até isso. Aí a gente agradeceu muito, falou que era muito gentil da parte dele, e continuamos nosso rolê. E ele ficou rondando, procurando outro turista. Galera, como estava ventando no vídeo e não saiu minha voz, eu vou contar por aqui. 10 minutos depois que o senhor pediu dinheiro para explicar a história da igreja, uma senhora veio conversar com a gente, perguntou novamente de onde éramos e ela explicou que ela trabalhava como guia e vendia a impressão de um livro que ela está construindo com a história do local, da arquitetura e os mosaicos da igreja. Era um trabalho bem legal e interessante, porém ela queria vender por 1 euro para a gente. Nesse momento, a gente explicou que não tínhamos dinheiro, que a gente viajava como mochileiro de forma simples e econômica. E ela ficou muito nervosa, ela disse que não entendia como que não podiam ajudar ela com 1 euro, mesmo dizendo que viajávamos fazendo trabalho voluntário com máxima economia. Foi um momento de vários argumentos entre ela e a gente, ela não entendeu o nosso lado, até que ela desistiu de questionar e pedir 1 euro e foi embora. Mal sabe ela que 1 euro pra gente é mais de 5 reais. Enquanto a gente tava subindo aqui pra estar nessa fortaleza, a gente encontrou essa senhora de novo. E adivinha, ela olhou pra gente e falou assim, 80 dinars pra entrar. Aí a gente, nossa, sério?
então não vai dar pra gente entrar. Só que a gente continuou subindo, porque a gente, mesmo que é pago, a gente sabe que tem pontos que não é pago, gente. Tipo, a gente pode andar em volta do lugar, a gente não precisa passar em frente à bilheteria. E o que a gente fez? A gente continuou. A gente entrou, subiu a escada do lado da bilheteria. Estamos aqui na Fortaleza. Fortaleza, sabe por quanto? R$0. Conclusão disso tudo. Primeiro, nenhum dos dois acreditou na gente, porque a gente tem essa carinha aqui, que não é de macedônios. Então ninguém acreditou que a gente não é apenas turista, que a gente vive viajando. Segundo, as pessoas olham e elas sabem quem são turistas, quem é da cidade, quem não é. Então eles vão extorquir a gente, eles vão querer pegar dinheiro da gente. E terceiro, e mais importante, que todo mundo precisa saber disso: não precisa ser rico, não precisa ter muito dinheiro para viajar e curtir lugar assim. Você só precisa aprender a caminhar, porque caminhando você não paga. Você precisa procurar picos que não precisa pagar e que dá para ter uma vista da hora, que dá para conhecer a história, que dá para conhecer a cultura. Utilizar de formas econômicas para viajar, gente, não é difícil. Do Brasil, estamos aqui na Macedônia, a gente não está gastando tanto igual todo mundo deve estar imaginando. A gente utiliza o básico, a gente vive com o básico, a gente utiliza assim. Isso, outra lição que a gente tirou dessa situação em que a senhora nos abordou e falou: tem que pagar 80 dinars. Alguma coisa lá no fundo falava assim: não acredita nela. Por quê? Porque quando ela disse isso, ela disse com um tom de risada, um tom de vingança, sabe? Do tipo, vocês não me deram um euro, então vocês vão ter que pagar lá, quero só ver. E lá dentro a gente pensou assim: mano, não pode ser, cara, não pode ser. Vamos lá e vamos olhar com os nossos próprios olhos e ver o que a gente tem que pagar mesmo. E chegou aqui e não tinha ninguém na portaria. A gente simplesmente entrou, passou a curva direita ali e conseguiu ter acesso ao castelo, à fortaleza, sem pagar um real. Então, assim, a lição que fica aqui é: não acredite nos outros. Se você sente que aquele é o caminho, que aquela é a decisão certa que você tem que tomar, vai com seu coração, fique firme na sua escolha, que vai dar certo. Então essa é a lição que fica a partir dessa experiência que a gente teve. Fechou? Isso aí, pessoal, esse é o fim da nossa passagem aqui por Ohrid, uma passagem de um dia. Se você gostou desse vídeo, não deixe de curtir para o YouTube saber que esse conteúdo é relevante para você. Nos vemos no próximo vídeo. Até mais. E não esquece de se inscrever no canal, hein? Se inscreve e nos ajude a crescer para esse conteúdo se espalhar para mais pessoas. Falou!